E no Outro Olhar de hoje, você vai conhecer o trabalho das Mulheres Quebradeiras do Maranhão. Uma experiência de resistência de quem vive do coco. O vídeo é uma produção de Agustin Camerá. Eu quebro o coco, babaçu, se não fosse as palmeiras, os homens andavam no... Ser quebradeira é tudo. Porque tudo a gente depende daqui, que é o coco. A gente foi aprendendo, buscando conhecimento, que a gente pode sim tirar bastante sustento do babaçu que a gente não tirava antes, porque a gente não conhecia, não sabia do que ele era capaz. Do coco, tira a casca, faz o carvão para cozinhar a comida, faz o óleo. Aí faz o do óleo, faz o sabão, faz o sabonete, tira a pindoba para cobrir a casa, pindoba para fazer a mensal, para botar na porta, fazer o cofo, para botar o carvão, para colocar o coco. Tudo é da palmeira. A nossa luta de preservação, porque dali é que a gente consegue tirar vários alimentos para nossas famílias, né? Que a gente preserva, a gente cuida dos nossos quintais, sem colocar em risco a saúde da nossa família. Isso porque a gente não usa veneno, a gente só preserva. A maioria dos fazendeiros que não moram aqui compram as terras, onde os cocais ficam dentro, colocam cerca elétrica, aí fica difícil para a gente pegar aquele coco.